vai ser no início, em 1 de Coríntios, capítulo 15, versículo 52, diz assim: no momento, no abrir e fechar de olhos, ante a última trombeta, porque a trombeta soará. Vou repetir. 1 de Coríntios, capítulo 15, versículo 52. No momento, no abrir e fechar de olhos, ante a última trombeta, porque a trombeta soará, e o seu nome chamará. Aqueles que acreditarem, seu nome soará na trombeta. Esse momento, já estamos nos preparando para ouvir o toque da trombeta. Estejamos preparados, todos nós. Essa é a mensagem. Está aí, queridos. Em nome do Senhor Jesus, a trombeta soará. Creio que a palavra de Deus diz que muitos são chamados, mas poucos escolhidos. Seja um dos poucos escolhidos você também. Amém? Está aí, irmãos. Esse é o toque da trombeta. Não vai ser muito diferente disso não, irmãos. Pode acreditar. Creia então somente. Ouça o que o Espírito diz à igreja. A trombeta soará e o seu nome chamará. Creia então somente. Em nome do Senhor Jesus. 1 de Coríntios, capítulo 15, versículo 52. Vai ser no abrir e fechar de olhos. Só subirão quem tiver azeite na lamparina, as virgens prudentes. Aleluias. Glória a Deus. Estejamos preparados para esse momento.